É isso mesmo, nós encontramos numa rua aqui de Maringá esse cidadão, lembra dele? Do Daniel Orivaldo da Silva. Ele é morador aqui em Maringá, nós encontramos ele na rua. Inclusive, eu dei R$ 5 para ele. É isso mesmo, Daniel? Alimentar e largar mão de ser besta, se criar ser um gesto homem. Eu sobrevivo assim por modo de trazer as maldições dos próprios que se merece pensar o próprio mal para ele. Eu não peço fazer maldade com ninguém, é por um sentido, para se trazer na mão, não se desejar a mim, se pensar mal de mim. O certo é se dizer, se cria vergonha na sua cara, se toma um documento, se cria vergonha na sua cara e vai se procurar trabalhar. Cadê os R$ 5 que eu dei pra você, Daniel? Mostra pro pessoal aí, ó. Ele Cincão. ajudou em R$ 5. O que você vai fazer com esses R$ 5 aí? Comprar alimento. Alimento. É, ué. Ô Daniel, você é o Galo Cego. O apelido seu é Galo Cego. Você lembra de uma reportagem que eu fiz com você na delegacia há 2 anos atrás ou não? Faz tempo. Faz tempo, né? É, ué. Você lembra o que você fez na época, não? Não, por causa de ser à toa e ser acusado por os pensamentos que se falam, as perguntas erradas. Você tá com uma pedra num carro e quase acertou uma criança. Mas não tinha nada acontecido. Se tivesse acontecido, então eu não se mereço isso. Se tem que se fazer, tem que se fazer com a própria pessoa que se merece isso, não com a vida inocente. Mais de 1 milhão de pessoas acessaram a reportagem que você dizia ter um corpo escultural, um corpo bonito e a cobra também. O que era aquilo lá da Não, cobra? isso aí é por causa do desnobre, ser desenrugado, ficar em minhas pés. Aí eu fico assim, em buraco, para se trazer a verdade. A cobra continua enrugando a sua pele ainda. Não, nada a ver, irmão. Isso aí é por sofrimento, que eu não se tenho vergonha na cara de se tratar de mim, se comprar alimento. Mas que é isso, rapaz? O que Ah, você fala? naturalmente, porque eu não posso ser ameaçado. Eduardo Santos, um abraço para você. Vida pro resto da sua vida. Maica Nano Paudado, eu nunca te amo. Eu te alugo para trazer a verdade para a mão. É sem massagem, a luz do fim do túnel é só miragem. Blindagem, cheque elétrica, cachorro é bobagem. Pegar só S10, cabine dupla, com blindagem. Nada disso te protege dos moleques alta voltagem. Invade a mansão a milhão, na segurança dá um baile. Amarra seus guardinhas, raja seu Rottweiler. É pra você ver e aprender que a violência tá por perto. Antes era só favelado com varas na cara e o crânio aberto. Enquanto só pobre morria por Adidas, que adora a guerra, invade os condomínios. E é sangue de boy que jorra. Empresário executivo se borra no caixa eletrônico. A burguesa é enquadrada bem na entrada do banco. Moscou não deu a senha, lamentável, foi pra fita encontrada esquartejada dentro do seu Meriva. A vozinha para o carro, pra atender o celular. Sem sorte, Moscou, ladrão levou seu EcoSport. O moleque de rua com fome que te enquadra com uma faca. Ou a quadrilha que te assalta, fita, fuga planejada. Troca de tiro na quebrada, os moleque de quadrada. Entra no bar, vai pra matar, sai da frente que vai rajada. Tiazinha que vive assustada, não reconhece mais o filho que agora trocou.